Beleza, detonador aqui. Hoje a gente vai fazer um bike check da Schwinn Colorado. Aqui, começando aqui. Câmbio traseiro Shimano Tourney Cis. Corrente paralela, freio Pro Max, freio a disco Pro Max, disco 180 mm, pneu, esqueci a numeração dele aqui, é um pneu Mitas, kit passador da frente Shimano Tourney Cis, pé de vela paralelo, pedal de plástico, quadro Schwinn, que é a mesma da Caloi, canote Zoom, a braçadeira acho que é da Zoom também, o selim é Royal, alguma coisa assim, suspensão Zoom 70 mm, com trava e reload, caixa de direção pode ser da Neco, não sei, passador Shimano EasyFire, 7 speed, 7 marchas, V-brake, deixa eu ver mais, guidão original, luvinha paralela, original também. Então, o cubo main joint, a braçadeira de roda ali é da Zoom também. Movimento central Shimano, movimento central daqui. E é isso.